Pessoal, como eu falei lá nos stories anterior, lá no Instagram, a parte que a gente ia fazer a pintura da geladeira que estava enferrujada era aqui embaixo no rodapé, tá vendo aqui, ó, onde tem o suporte, tá? Aqui, ó, do azulejo, tá vendo aqui? Como eu falei lá nos stories no Instagram, não ficou 100%, mas 90% ficou. E eu tenho certeza, assim como a dona chegou aqui e me falou, ficou muito, mas muito melhor do que o que estava, tá bom, pessoal? Aqui com certeza a geladeira dela vai durar muitos anos ainda. Depois que secar aqui essa primeira mão, a gente vai dar uma segunda mão